não sabia. Gente! E eu fiquei muito feliz em ter você aqui sempre comigo durante esse período todinho. Foi um desafio muito grande, eu confesso pra vocês que em certos momentos, alguns dias me deu aquele desânimo, aquela vontade de desistir, mas eu sempre lembrei, falei, gente, eu não vou desistir porque tem alguém lá esperando um vídeo novo. E eu vou levantar, vou gravar, vou ligar a câmera. Estive eu aqui todos os dias. E algo que me deixou muito, muito, muito feliz com esse Angel todo dia foi que nós conseguimos chegar à meta de 1.500 inscritos. Gente, eu nunca imaginei na minha vida chegar a 1.500 inscritos, 1.500 pessoas que de alguma forma se identificaram com o meu trabalho, se identificaram com a mensagem que eu passo aqui pra vocês. E eu fico muito feliz, de verdade, assim, sem palavras para descrever o que eu estou sentindo. E esse último vídeo é simplesmente para agradecer a você que está aí do outro lado me acompanhando durante todo esse período, ou que me conheceu aí no meio desse período louco. Seja muito bem-vindo ao Rabiscando, ao nosso canal. E claro, fique à vontade para dar a sua opinião, para sugerir novos conteúdos. É só deixar aqui embaixo nos comentários, tá? Que eu vou amar responder. Então é isso, muito obrigada de coração mesmo, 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 por fazer parte da minha vida, por fazer parte desse cantinho que eu tanto amo, que é meu e que é seu também. E fiquem ligados no canal, lá no blog, nas redes sociais, porque vai mudar muita coisa aí nessa programação. A partir da semana que vem, tem programação novinha aqui no canal, principalmente. Então é isso, um super beijo e até já! Tchau! Agora você me dá licença que eu vou ali assistir um filme.